agora vai ficando claro o seguinte: olha, eleitor do Ciro Gomes, o Ciro não tem a menor chance de chegar ao segundo turno. Olha, eleitor da Tebet, a Tebet não tem a menor chance de chegar ao segundo turno. Se você mantiver seu voto tanto nela como nele, o máximo que você vai conseguir é botar o Bolsonaro no segundo turno. Pense nisso. Não se trata de ser pró-Lula, pró-PT. Não. Trata-se de ser ou não contra o Bolsonaro. Faça a sua escolha. Eu volto a dizer, a escolha não é entre o PT e o Bolsonaro. A escolha é entre a civilização e a barbárie. Isso que o Eduardo acaba de dizer. A certeza de que, com a vitória do Lula, a sua vida não estará em risco. Começará uma política de busca de tolerância contra o ódio que durante 4 anos este sociopata instalou no Brasil.